Há oito dia mundial de turismo, maneira nos usar para o país, que é o nosso único pilar econômico. Tá turismo, me quer um dia importante para nos felicitar. Turismo a contribuir no nosso turismo e turismo está contribuindo no nosso turismo no momento aqui. Aruba tem 46 mil cupos de trabalho, seja direto ou indireto, tem de haver com o turismo. Que turismo para o país está nos bread and butter, para o país aqui algo. Hope importante, pensei que era um rato assim para felicitar tudo que está trabalhando nesse setor e todo dia está contribuindo para ir para o nosso país adiante, para manter o nosso turismo. Caminho que me está, aunque nossa diferenciada de opinião que nesse atual de turismo, aunque o turismo não está o que me está, mas sim nós temos que agradecer tudo que está lançando e dona 100% de nossa banda para engrandecer nosso turismo. Maneira mais visa, nosso turismo porta roupa mais melhor de lo que está. Pensei, nossa espera com outro ano, tem cambio na caminho, nós estamos prioridade na turista de qualidade, turista que também gasta placa de nossa economia, turista que sempre nosso país a conhecer. No momento aqui, lamentavelmente, esse aí, no te caso, nós estamos em 2 anos, caminho, Aruba cresce dentro do turismo, mas cresce com turista crescimento fictício, nós estamos aqui. Tem a cifra de Banco Central, caminho do Banco Central a reajustar seu crescimento econômico, que é aqui a projeção de Banco Central, tá, que tem um decrescimento, que nós estamos aí, tem negativo, para 2025, o Banco Central também a reajustar seu crescimento, tudo isso aqui tem a ver com o turismo, que no momento aqui, tá, o que nós temos, tá, turismo como nosso único pilar econômico, aonde nós estamos tratando a lei de Citco, a reapertura de um upgrade, não uma refineria, qual o mês de vira é de 2 pilar econômico, permite que é importante para a nós reflexionar rato com importante turismo está para nós turismo para o país aqui. Me espera que o MNS de turismo stop de Hungawega com o nosso turismo e põe essa aqui como prioridade número 1, banda de segurança para sobre a segurança. Tem um problema de país aqui, segurança por afetar nosso turismo e nossa espera. Com nós turismo para o país aqui por viva tranquilo e turista não está bem visto no nosso país. Sinto na mesa seguro, mas agora um dia mais me quero felicitar turista não está laborando nesse setor aqui e mandar uma palavra de para bem para contribuir no nosso único pilar econômico.